Amor, vida. Oi, amor. Dormi bem, boa noite, tá? Tá. Eu te amo. Eu te amo, vida. Boa noite. Nossa, Deus. Ai, mas pra lá! Ai, eu... Deixa eu dormir. Uma agonia, uma bichinha. O cara não pode nem dormir. Tô cansado. Sai, meu irmão, pra lá. Ó, minha cara aqui. Meu Deus. Basta. Pra frente aí, ó. Aperta o caramba aqui, amor. Ai, me dá espaço, garoto. Deixa eu dormir quieto. Ah, meu Deus do céu. Mais espaço que já tem. Ah, lá pra cima, deixa pra riba. Deixa eu de novo aqui, por favor. Vai pra perto da lua que tu vai ver espaço. Ai, olha só, cara, desgramado. Matei a mão só, cara. Tá muito mal agradecida, viu? Peraí, amor. Bafo da bexiga. Escova esses dentes, vai. Vai lá. Escova. Ninguém merece, né, amor? Não. Bafo. Não. Cavalo. Encavar pra merda! Também não beijo mais, não! Ah, tá. Tu acha o que é que tu acorda com essa boca cheirosa? Não, besta. Bom dia. Acorda, menino. Desculpa. Bom dia, vida. Acorda, amor. Acorda com um bafo desse? Claro, né? Peraí. Eu não tô conseguindo. Não olha diretamente nos meus olhos, olha pra cá. Tá. Peraí. Bom dia. Tu que riu agora? Não é assim, não. É expectativa. Ai, você tinha dito realidade primeiro. Ai! Yeah!